galera, mais um rolê na canastra. E olha só, encarnei com os doidos agora. Agora sim, tá completo. Temos até um psiquiatra, caso dê algum B.O. no meio da trilha. E um doido da suspensão. Ele que vai arrumar todas as nossas suspensões. Vambora. Galera de Ribeirão, marcando presença aqui na canastra. Gerinho, cadê o Serginho, man? Serginho, você tá fazendo falta aqui, meu velho. Olha aí, galera, a gente tá aqui na pousada da Gasparina e hoje a gente vai sair sentindo as montanhas. A gente tá rodeado de montanhas aqui, ó. Dos dois lados. Vambora, o pedal hoje vai ser bem maneiro. Nada de alta performance, aqui é pedal crítico. Pedal de muita técnica e, cara, a pedreira aqui é braba, galera. É braba. Quem conhece a canastra sabe o que eu tô falando. Ô louco, vai molhar minha bicicleta nova, negado. Espera aí. Olha o visual, olha o visual, galera. Olha aí, o que a gente vai ter que subir aqui, ó. A gente já subiu um tantão, viemos lá de baixo, lá daquela estradinha última lá. E estamos aqui com a galera. É ou não é, turma? Agora vem a parte fácil, né? Seco escadaria. Vou colocar até minha GoPro no peito agora. No, caralho. Olha aí, galera, o precipício que é aqui, ó. Olha lá. No. E aí, Sebas? Tudo tranquilo, né? Olha aí, velho. É louco. No, galera. Olha aí, velho. O gaviãozinho tá doido atrás da gente, ó. Olha lá. É, tá com um ninho ali na árvore, olha o rasante. Naquela árvore lá, ó, tem um pacote de coisa lá, ó. É. Então eles tão doido aqui, ó. Logicamente a gente não vai mexer no ninho deles, mas eles estão protegendo. Protegendo a ninhada. É, vambora. O bichinho quer pegar o ninho. Bora aqui, ó. Tchau! Thank you.
Olha só o lugar que a gente tá, velho. Na planície do rolê. Tem subido, viu? Como diz o bro. Nossa! Olha lá. Agora, pelo jeito, a gente vai descer uma braba. Meu Deus! Que é isso? Que? Dia aqui na canastra, era pra ser um rolê bem farfã, viu? Nossa, a gente errou um caminho aqui, velho, descemos uma serra, tivemos que subir ela tudo de novo, uma serra inclinada, mais uma serra inclinada, 50 minutos mais ou menos de subida, 42 km hoje, já no primeiro dia tem mais 3, rolê legal, velho. A canastra é um lugar fantástico, é um mountain bike diferente, muito técnico, muita pedra, então qualquer vacilo aqui, acontece aquilo ali, ó. Cadê a sua perninha, Sebas? Tudo raladinho. Serve, querida, serve. Olha lá, ó, o que acontece, ó. E... muito obrigado, viu? Pode entregar um pro menino aí também e deixar um aqui na mesa. Obrigado, viu? Yes. Agora... e é isso. Mais 3 dias. E aí, vou atualizando vocês aí. Valeu. Tchau. Olha aí, velho, a gente chegou num lugar muito doido aqui. Yes! Ó, lugar, velho, cachu. Olha aí, galera. Paraíso. Canal de bike também é natureza. Ah, galera, é um lugar perdido aqui no meio da canastra. Somente com o rio. Ó. Só eu. É, galera, aqui a gente tá no paraíso do mountain bike. Só trilha, só pedra. Não tem nada feito aqui, é tudo natural. Olha só que visual legal. Total contato com a natureza. É isso aí. Carbono escorrega pra caralho.
loucura. E aí, galera? Fala U, Sebas. Nossa. Tá Rios. Fala U, Rios. Aí o visu, galera, para trás montanha, do lado montanha, na frente trilha, tá. Tipo pinto no lixo, né? Eu tô hoje. Yeah! Só aqui, galera, ó, tem que escolher a melhor linha. Oi, man. Olha só, galera, aqui tem umas travessias de rio pra fazer, ó. Tem rio que não dá pra atravessar pedalando não, velho. É. E aí, aqui, ó, esse é o terreno, ó. Essa pedraiada aqui, ó. Olha só. Ó, uma pedra meio porosa, ó. E é isso. Good times. Olha o visual, galera. Que coisa mais linda aqui, cara. Realizamos o segundo dia de rolê aqui hoje, deu mais ou menos uns 26, 27 quilômetros, 3 horas e 47 totalizadas. Aqui é um rolê muito, muito difícil, muito técnico, então não tem como fazer média alta, fazer longas distâncias é muito complicado, tem que estar disposto. E hoje a gente só andou nas piramas, só trilha, quase zero estradão, só estradão aqui, 1 quilômetro da pousada para começar já a subir. E eu tô com a minha nova Santa Cruz Tallboy. É, inclusive, quem quiser ver o vídeo de montagem, é só você clicar aqui em cima, que tem aqui um cardzinho para você ir direto pro vídeo onde a gente montou essa bicicleta do zero. Zero, zero, zero. Tudo desmontado, a gente fez a montagem dela. Vou falar um pouco dela, bem básico, porque depois vai ter um vídeo de review, considerações iniciais. Por que eu montei com tal coisa e muita gente vai perguntar, então eu vou fazer um vídeo disso. Ela é uma bike 130-120, uma bike considerada trail barra XC ou, como tem muita gente falando aí, o down country, que na verdade já é o trail, né? Então é uma bike para você fazer trilhas mais agressivas um pouco, não é um enduro, não é uma bike enduro, mas chega bem perto, né? E eu montei ela de um jeito que eu consiga também utilizar num pedal XC. Então, se eu quiser fazer um estradão, quiser fazer um rolê longo, eu também tenho a possibilidade, porque ela não é uma bike pesada. Consegui deixar ela com 11,5 kg. Então, é uma bike leve, considerada com suspensão 130, canote retrátil, suspensão 120,
pneu um pouco mais largo e ela tem uma rolagem bem legal, sem contar que é uma Santa Cruz com tecnologia VPP, onde eu tenho uma conversação muito legal entre a geometria do quadro, principalmente a parte traseira, balança, com a suspensão. Então eu tenho ali, a hora que eu estou descendo, tudo trabalha em conjunto, parece que eu tenho um curso mais do que 120 ainda. E para subir, o VPP te ajuda porque ela não dá aquele bob, ela não dá aquela trabalhada na hora que eu estou subindo. Então ela trava naquele nível e vai só nivelando conforme eu vou pegando lugares mais técnicos, assim, ela vai melhorando a tração. Então o VPP ajuda muito nisso. Mas é isso, eu vou dividir esse rolê da canastra em dois vídeos. Então vocês estão vendo o primeiro dia e o segundo dia. E depois vai ter mais um com o dia 3, que a gente vai fazer uma etapa rainha aqui. Os caras estão plantando um rolê ali bem sinistro. A etapa rainha e aí depois o quarto dia para finalizar. Então serão dois episódios de rolê na canastra. Depois, cara, vou fazer um vídeo onde a gente ficou, dicas de onde você pode ficar. Quem quiser utilizar o GPX desses vídeos, desses rolês que a gente fez, eu vou disponibilizar na descrição desse vídeo aqui. E as dicas de como você ficar aqui na canastra, a gente está do lado do Glória, né, que a galera chama. Existe o lado de Delfinópolis, mas a gente está aqui do lado do Glória. A gente ficou numa pousada bem legal, bem maneira, mas isso é para um outro vídeo, dicas de como você se dá bem aqui na canastra. Valeu, galera, não esquece do like, não esquece de compartilhar esse vídeo. Tá merecendo, né?